Olá, começando mais um Som das Estradas com a Firestone, agora no Centro-Oeste. A gente dirigiu do Rio Grande do Sul até aqui. Dirigimos muito. E agora a gente está só passando por Brasília porque a gente vai pegar um amigo nosso, o Davi Murat, que vai nos ajudar a chegar até a Chapada dos Veadeiros. A gente quer muito vir aqui em Brasília, acho que Brasília tem uma cena musical muito legal, mas agora não é o momento, a gente quer explorar mais. A sensação que eu tenho aqui de Brasília é que também só tem o rock, né? Nossa, o rock nacional é daqui, região urbana, etc. Então a gente tem que sair um pouco de Brasília, sair da zona cosmopolita, assim, pra gente conseguir um pouquinho mais dessa textura, né, do cerrado da nossa música. Bom, agora a gente vai pegar a estrada. Quanto tempo de estrada até lá, meu? Cara, o GPS diz mais ou menos 2h40, mas acho que até Alto Paraíso mesmo, umas 3 horas, 3 e pouco. Bom, onde é que a gente tá agora, Davi? Cara, a gente tá chegando aqui no Vale da Lua, essa cachoeira muito maneira. E a gente vai compor uma música nova nesse momento. Vamos tentar se inspirar aqui. Eu acho que vai ser inspirador esse. Vai rolar demais. Paraíso lunar. Sim. eu escrevi uma coisinha aqui, ó. Sabe, eu quero te mostrar aonde a gente nunca foi. Se um dia eu te encontrar, quero te perder comigo. A vida é cheia de razões e aqui faz mais sentido. Essa parte que a gente podia, de repente, colocar, em vez de quero te perder comigo, quero me perder contigo. Porque eu acho que é o cara se entregando pra ela. Canta Vim isso. pedir ao tempo por nós dois, vim pra te levar pra longe. A cidade envolta de razões, e aqui faz mais sentido. Essa luz se perde e se repõe, não sei bem como te conto, nesse prédio a mais. E no reflexo desse rio, E o refrãozinho. sabe, eu quero te mostrar onde a gente nunca foi. Se um dia eu me encontrar, quero me perder contigo. Nessa estrada duas direções, dois opostos onde eu sigo. De um lado sonhos, ilusões, e um ligar onde eu respiro. Música composta no Vale da Lua, paisagem surreal. Absurdo. Muito legal, recomendo muito esse passeio. Depois fomos tomar um banho de cachoeira, né? Porque estamos aqui na Chapada dos Veadeiros, E nada então mais inspirador do que, né? cair naquela água muito gelada, mas altamente recomendável. E a gente conseguiu o contato do Renato, que é um violeiro que mora em São Jorge, que é a cidade vizinha de Alto Paraíso. E a gente trocou umas mensagens com ele e ele topou gravar na nossa música, Viola Caipira, né? A viola caipira, ela é muito típica do cerrado, né? Desse tipo de sertanejo que a gente ouve por aqui. E eu acho que tem tudo a ver a gente misturar esse instrumento na música que a gente vai compor aqui no Centro-Oeste. Fica estranho, né? Fica estranho. Eu preferi ela aqui, ó. Aí tá bom, vamos ver. Eu gostei dela aqui. Vamos lá. Sabe, eu quero te mostrar onde a gente nunca foi. Se um dia eu me encontrar, quero me perder contigo. Sabe, eu quero te mostrar onde a gente nunca foi. Se um dia eu me encontrar, quero me perder contigo.
Bom dia, mais um dia aqui na Chapada. Já temos a música feita, já gravamos um violeiro caipira e a gente decidiu que agora a gente vai voltar para Brasília, apesar desse cenário ser lindo, e fazer uma música do Centro-Oeste não ia fazer sentido se a gente não estivesse lá em Brasília. Então, adeus Chapada, voltaremos para passear, mas vamos para Brasília agora. Nessa estrada duas direções. Chegamos em Brasília, terra do céu mais bonito do Brasil. Parece até desenho animado. Parece mesmo. Chegamos aqui e queremos o quê? Queremos músicos brasilienses. Eu acho que a gente podia encontrar, sei lá, uma cantora para fazer parte dessa música junto com a gente. E o Davi nos convidou para ir num show hoje. Vamos ver se a gente encontra alguém por lá. Nesse prédio a mais e no reflexo desse rio, sabe, eu quero te mostrar. Cantar me salva, me ilumina a alma. Meus pés. Seguimos em Brasília, fomos num show ontem, conhecemos a Letícia, uma super cantora. A gente se apaixonou pela voz dela, o Lucas convidou ela para fazer parte da música, ela topou e a gente está indo gravar com ela numa quadra que tem uns predinhos que é a cara de Brasília. Mas antes vamos dar uma paradinha aqui para ver a calibragem dos pneus, né? A gente rodou bastante. Ilusões e um lugar onde eu respiro. Essa luz se perde, se repõe. Não sei bem como te conto. Nesse prédio a mais e no reflexo desse rio, sabe, eu quero te mostrar onde a gente nunca foi. Se um dia eu me encontrar, quero me perder contigo. Oh, oh, se um dia eu me encontrar, quero me perder contigo. Quero me perder contigo.